Estou a falar para o Ah, olha, Metal. encontrei a casa. Também encontrei. Não, não, nem penso. Uai. Leg e a aranha apanhou-me. Repara. Adorava Está que ali um morresse creeper. outra vez. Não, não, não. Não! Go, creeper, go! Não! Eu vou buscar as minhas coisas e ponto final. É para trás. Para onde? Para aquele lado. Para aqui? Sei lá, nem sequer te vejo. Oh shit. Oh. Oh. Está feio. Isto não faço a mínima ideia de onde é que está a ravina, meu. Está aqui. Acho que isto não é. Ah, sério. Sobrevive, please! Yes, sobrevivi. Mas preciso conseguir. Please, parem, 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 please. Ei, alta mente que eu encontrei. Alta montanha. E está ali um esqueleto, vá lá, meu. Isto é batota, isto não pode ser assim. Ei, nunca chegámos a acabar aquilo. Ok. Eu preciso apanhar as minhas cenas, mas eles não me deixam, eu vou morrer outra vez. Não te lembras daquele desafio que fizemos uma vez? Aquele concurso. 10 diamantes e Golden Apple. Yeah. Deixa eu acabar isso um dia. Um dia muito longo. Eu até fiz. Eu já fiz delete desse mundo. Ah, voltei. E eu lembras-te daquele avacalho do fim, Metal? É. Oh. Ei, meu, onde é que estás? Eu estava na vossa casa. Não, não, eu estou a falar para o Metal. Ah, olha, encontrei a casa. Também encontrei. Não, não, nem penso. Uai. Isto tem muito mais piada visto dentro do contexto. Tu depois vês no vídeo. Olha lá, vocês, as aranhas passam. Não sei se sabe. E agora, hein? E agora? E agora? Eu sei o caminho. Ah, deve ter tanto. Está frio. Oh meu, eu perdi. Oh, oh, killer. Eu perdi as minhas coisas e já não só sei onde é que está. Só tens um creeper dentro de casa. Oh. Está bem, pá. Pronto. Eu perdi um montão de cenas, mas não faz mal. Epá, E depois tenho, porra. Eu disse que sabia qual é que era o caminho. Mas não sabes. Pois. Oh, isto galinha, não morre. Gostar muito este... Morre, galinha. Galinha, para. Epá, eu sei que se via a casa. Ah, vá lá. Não rebentou com a casa toda. Foi só que a areia. Já sei o que vou fazer com ele. Ei, é sério, não acredito. Ok. Sem monstros, não acreditas? Não. Mentiroso. Há aqui, mano, há montes deles. Como é que não acredito? Não acredito em monstros. Onde é que está a casa? É sério. Que nervos. Bimba. Não, sai-me daqui, sai-me daqui. Ah, encontrei as tuas cenas. Encontraste? Yeah. É sério? Estou só vai ter a casa, vai ter a casa. Já as tenho. É ali. Está aí para o caminho errado. Tu preciso ter. Ei, também sou mesmo burro, dei ter setas para o. Ok, já vi a casa. Já te vi aqui. Já me viste a mim? Já. Já vi. Minha tenho de fazer um machado. Da caixa. Só uma coisa, o Metal, peraí. Ah, passou por cima. Ok. É isto. Isto. É basicamente tudo. É, isto. Oi? Não é. Peraí. Deixa em crer. Isto era. Isto também. Isto também. Isto. Isto não era. Isto era. Isto. Vocês precisarem de alguma coisa é só dizer. Ok, já disse que a cana de pesca não é minha. Mas fica com ela. A carne era. Ok, é tudo. Thank you.
Come again. Mas eu perdi as minhas cenas na mesma, eu tinha boas cenas. Obrigado. Obrigado porque. Fechaste uma porta na cara. Ah! Mas eu deito estas coisas de volta, portanto tenho desculpa. 886, por isso, 12. Vá, estou a fazer mais comida. O que é que se passou com os outros cogumelos? Nós já estamos a gravar há tempo, não? Já, eu devo estar a ficar sem espaço. Ok. Deixa eu ver uma cena. Isto. Ih, Jesus. Leg. Leg spike. Eu preciso de. Oh meu, dá-me aí uma picareta, se faz favor. Anda cá. Pé. Tá, thanks. Ei meu, a sério, eu mato. Eu mato com o que resta da picareta, não te preocupes. Eu mato com o que resta dela. Pronto, agora já posso apanhar coisas de jeito. Vou pôr a cozinhar este coisinho. I can't believe this. Vou acabar. As minhas cenas, só faz favor. Não se quer falar em ti, pá. Para cá, as cenas. Não há. Não. Olha. Espera aí, que eu tenho de fazer aqui uma coisa no Instagram. O que é que eu ia fazer? Já não lembro. Ai, pá. Ah, era uma porta, mas eu preciso mais de madeira. Vou buscar madeira. Eu vou separar isto por episódios. Já, também eu vou separar isto por parte. Não ias meter tudo junto, não é? Se não dava para ir mais 2 horas. É. Pois. Ah, a sério, para. Agora fiz spawn. Ei, já viste os coisas? Como é que eles se chamam, pá? O Sly e isso tudo. Já porque na minha casa está mais lenta que Já a viste que vossa. agora os gajos já estão todos na mesma casa? Não. Ainda não fui ver vídeos dele novos. Ah! Comida era minha! Toma! Toma metade. Tens a metade mais pequena. Não quero saber. Mal! Meu! Ah, bicho! Spam click! Spam click! Spam click! Trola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 l
Canta LOL, anda, anda cá. Por acaso foi Palhaço. verdade. Que fã. Para quieto. Tá aqui, Vamos lá, Metal, anda. picareta. Dragona, Killian. É, usei só para apanhar um bocado de ferro. Eu não sei se vocês repararam, nós temos uma ravina mesmo ao pé de casa. Eu sei, dá-me aí a picareta. Sadraste. Olha, sabes uma coisa?